A beleza só vale quando o interior é ainda melhor. Que viagem é essa, véi? Fala, galerada. Até filosofei nesse início de vídeo, hein? Hoje eu vou apresentar pra você, meus amigos, 5 motivos para você comprar o Chevrolet Cobalt. A gente sabe que não é um carro provido de beleza. Muita gente não gosta, eu também não gosto. Vou ser bem sincero, eu não acho esse carro bonito. Mas esse carro tem outros 5 fatores para você colocar ele na sua garagem. Like, se inscreve e ativa o sininho pra você fortalecer aqui, porque você recebe notificações de vídeos novos. Lembrando que tem vídeo novo todo dia às 7 horas da noite. E também, meu amigo, me segue nas redes sociais, aqui no QR Code do Instagram e também no meu canal de lives. Instagram, bastidores de tudo que rola aqui pelo Generoso TV e canal de lives, muita diversão. E quem pediu esta lista foi um inscrito e amigo aí, ó, Guilherme Monteiro. Tá aparecendo aqui na tela. Desde já, meu amigo, comente qual é o próximo top 5 motivos que vocês querem assistir aqui no canal, porque eu leio sempre todos os comentários e trago sempre dicas e opiniões de vocês. Então, manda pra cá e não deixe de compartilhar imediatamente esse vídeo, cara. Manda pra aquele seu amigo no grupinho de WhatsApp, você fortalece demais, beleza? Então agora vamos lá conhecer o primeiro motivo. Na primeira colocação aqui pra você comprar o Chevrolet Cobalt de 2011 a 2015, que é antes do facelift, aquele modelo mais feio, você pode escolhê-lo por causa do motor. Coloquei o motor na primeira posição porque ele vem com duas motorizações muito interessantes. Aquele velho 1.4 ali do Econoflex, que foi de Prisma e Corsa, até o Meriva também utilizou esse motor, e vem com motor 1.8, o famoso Monza Tech, lá da época do Monza, galera. É isso mesmo, não tem jeito. Mas na sua versão 1.4, ele vem com 97 cavalos e 12,8 kgfm de torque. Lembrando que todos os dados que eu sempre falo na gasolina, beleza? Já na sua versão 1.8, ele vem com 106 cavalinhos e 16,4 kgfm de torque. Tem mais torque, tem mais motor um pouco ali, né? Na verdade, por 1.4 para 1.8, aumentar 8 cavalinhos, 9 cavalinhos, meu amigo, olha. É pouco, hein? Qual que você compraria? Você iria de 1.4 ou iria de 1.8? Comente aqui embaixo que eu quero saber de você. Manutenção desse carro não tem o que falar, né, galera? Família, motor GM, família 1, bem fácil de manutenção, dá pra achar peça em qualquer lugar. Mão de obra sempre muito barata, não é difícil mexer nesses carros e você consegue achar peças em qualquer lugar. Se você mora num lugar que tem 10 mil habitantes, não tem autopeça na sua cidade, você pode entrar no seu telefone pelos sites aí, você consegue achar peças sim pra esse carro. Então o custo-benefício do Chevrolet Cobalt pelo seu motor e manutenção é excelente. Realmente. O segundo motivo, logicamente, é o preço. Por que eu trago o preço? Porque é um carro que você encontra de 24 a 42 mil reais. Lembrando, de 2011 a 2015, as primeiras gerações, tá? Aí você vai achar a diferença da versão LT, LTZ, se é automático, se é 1.4, pé de boi, se é 1.8, se é muito vazio, se tem tecnologia, se tem acessório, enfim. Varia tudo o valor, região e também estado real do carro. Mas é um carro que você encontra barato hoje no Brasil e ele duelava diretamente com o Nissan Versa e com o Renault Logan. Então, assim, na ponta do lápis, um valor de 24 mil reais a partir de 24 a uns 42 mil reais, galera, é um preço ok para quem precisa de um carro sedã compacto. Agora, o terceiro motivo, meu amigo, logicamente é a suspensão. Eu já tive Chevrolet, eu tive um Corsinha 2006 1.0 e posso falar que é um dos carros mais confortáveis que eu tive em termos de suspensão. O Chevrolet dessa época era muito confortável e esse Cobalt também conseguiu trazer nele um pouco desse conforto daquela geração. É um carro muito confortável, é um carro alto que você tem ampla visão de tudo que está acontecendo e ele é muito confortável. Isso é muito interessante porque não é um sedã compacto com a rigidez de mola um pouco mais confortável, nada muito duro, bem mais macio. Então, para o seu dia a dia, para ruas de paralelepípedo, ruas ruins, quebra-molas, enfim, você consegue ter um carro macio no seu dia a dia. Então, a suspensão dele é um ponto muito positivo para quem deseja um carro, um sedã compacto que tenha conforto e também você consiga levar as suas 4 pessoas que você pode ter na sua família. E antes de você comprar o seu Chevrolet Cobalt, meu amigo, eu tenho uma dica especial para você. Você quer saber se esse carro que você está olhando já teve multas, sinistros, históricos, se teve quantos donos, se tem restrição judicial? Você quer descobrir todo o histórico da vida passada desse carro, meu amigo? É simples. É só você seguir aqui, ó, olho no carro e entrar no meu QR Code, está aparecendo aqui um do lado do outro, aqui eu não sei onde está. Você vai ser redirecionado para o site do Olho no Carro. Se cadastra nesse site, meu amigo, aplica o meu cupom GTV15 e lá você consegue descobrir tudo o que aconteceu com o carro. Isso mesmo, meu amigo. Por menos de 40 reais você descobre toda a vida do carro. Se o carro tem 20 anos, você descobre esses 20 anos com tudo que aconteceu com ele. Então, vem com o Generoso que essa dica é muito válida e eu quero salvar a sua vida para você não cair numa enrascada e ficar sua mulher buzinando no teu ouvido que você comprou um carro ruim. Vai na minha. O quarto motivo, meus amigos, é o espaço interno. Para quem deseja um carro com um espaço interno muito maior do que um Chevrolet Prisma, um Prisma de primeira geração,
geração ou segunda geração, ou um Voyage ou outros carros que eram sedãs compactos de época, esse carro é um carro ideal para você. É um carro que tem um espaço interno muito bom, dá para levar 5 pessoas tranquilamente. O acabamento não é lá essas coisas, mas também não é nada ruim. É ideal para quem precisa de espaço, cara. Você que precisa de uma família, você que tem uma família que tem 4 pessoas, uma pessoa mais fortinha, precisa de um espaço maior ali dentro da cabine, é um carro ideal para você. Até porque, né, galera, esse carro tem 4,47 m de comprimento e largura tem 1,73 m. Mas ele perde muito feio pro seu espaço interno comparado ao Nissan Versa e ao Logan, eles batem cabeça ali. Então, qual que você compraria? Renault Logan, Nissan Versa ou você iria de Chevrolet Cobalt? Comente aqui embaixo. E o quinto e último motivo, meus amigos, não poderia faltar. Já que você quer um sedã de família, um sedã bom, já falei para você que tem um espaço interno ok, muito bom para você levar a sua família, só faltava o porta-malas. Então, na quinta posição, eu trago o porta-malas porque ele contém 563 litros. É, meu amigo. Tá pensando o quê? Você acha que eu vou indicar carro com mala pequena? Não. Talvez seja um dos melhores porta-malas da sua geração e é muito grande. Várias coisas, dá para levar bolsas, pequenos fretes, a mala da criança, a criança também. Dá para levar tudo que você quiser na mala do carro, é um carro com a mala muito grande. Então eu coloquei em quinto lugar aí o porta-malas, porque, cara, para comprar um carro hoje, sedã compacto que tem uma mala grande, tá complicado. Então, quinto lugar, porta-malas. Mas nem tudo são flores, meus amigos. Hoje eu vou trazer para vocês também alguns problemas crônicos dele, tá? Eu trouxe a colinha amiga aqui para vocês entenderem, beleza? Ó, ele teve recalque de bomba de combustível e do pedal do freio. Então, repara lá no site da Chevrolet se essa unidade que você tá comprando ou se o seu que você tá assistindo já tenha feito esse recalque. Tem problema de coxim também e tem um barulho de pinças batendo e tal. E outro problema crônico, né? Porque é um carro que tem muito plástico dentro, ao longo do tempo fica aquele barulho de bateção seca, né? Mas problemas crônicos de qualquer carro tem. Então verifica se tem o recall, se você fez ou não, se o carro já fez. Verifica lá, busca no site da Chevrolet, isso tudo é de graça. Dá uma olhada lá porque isso pode salvar a sua vida. E se esses 5 motivos não te convenceram a você comprar o Chevrolet Cobalt de primeira geração, meu amigo ou minha amiga, esse carro não é para você. Então comente aqui embaixo. Por que você compraria esse carro? Por que você não compraria de jeito nenhum? E comente o próximo top 5 motivos que você quer assistir, porque eu sempre trago todos os vídeos de vocês que são meus produtores, cara. Vocês estão comentando, eu tô trazendo sempre dicas de vocês. Essa vez foi o Guilherme Monteiro, muito obrigado pelo seu comentário. Então desde já, meus amigos, comentem, compartilhem, que vocês ajudam demais. Se inscrevam, deixem esse like, que vocês fortaleçam. Vocês fortaleçam não. Vocês vão me ajudar a trazer cada vez mais pessoas e cada vez mais conteúdo. Siga os QR Codes, cara, vai no olho no carro, sempre veja, nem que você não esteja vendo o Cobalt, mas pode utilizar o cupom GTV15. Vai no meu QR Code do Instagram, dá essa força lá pros bastidores, tem muita coisa bacana que eu não vejo pro canal e também um canal de lives, beleza? Então te aguardo nos próximos vídeos que vão estar aqui ao lado, que eu tenho certeza que são excelentes dicas de carros usados para você. Te aguardo lá, meus amigos. Até lá. Fui!